você ter todos os dias na porta da sua casa durante 4 meses um dos melhores jornais do país. É, você vai ficar bem informado em termos de política, economia, esportes, variedades. O Estado de São Paulo, assinatura de 4 meses para você, você vai pagar só 3 vezes de R$18, inclusive no seu cartão de crédito. Aliás, por falar em cartão de crédito, você fazendo essa assinatura de 4 meses do Estadão, você ganha também o cartão Nacional Visa, um verdadeiro cartão de crédito internacional para você utilizar em vários estabelecimentos, tá? Mais uma ajuda que essa assinatura do Estadão vai te dar. Você vai receber o clipping do Estadão, que é um resumo das principais notícias do mês, tá? Você vai ficar bem informado, mesmo que algum dia você não consiga ler o jornal de manhã, tá bom? Tem também um encarte especial, que é o encarte do Clube do Assinante do Estadão, que vem com as dicas dos principais estabelecimentos onde você pode utilizar o seu cartão de crédito Nacional Visa. 858-9000. 4 meses de Estadão, você vai pagar 3 vezes de R$18. Pode ligar até 1 hora da manhã, que eles são de plantão, tá? O Estadão é muito mais jornal.